Fala galera, Banco 6, VelocityWheels aqui. E bom galera, hoje estamos aí finalmente para mais um vídeo. E desta vez eu vou estar trazendo para vocês o review destas duas miniaturas aqui. E bom, antes de começar o vídeo, só queria falar, se você tiver ouvido um... é o barulho do meu ventilador, porque tá um calor da desgraça aqui. E bom, para mim 25 graus é muito quente. Então, me desculpem, eu sou sulista. Mas enfim galera, então hoje eu vou estar trazendo para vocês o review do GT Scorcher e do Impavido One. E bom, antes de começar o vídeo, eu queria primeiro mostrar... Na verdade já comecei o vídeo, né? Queria mostrar aqui a cartela dos dois. Vocês podem ver que Hot Wheels tá caro, né? Tá R$13. Comprei os dois na Pernambucanas, até porque eu fui ver se eu já tinha recebido meu pagamento. Tinha recebido e chegou lote novo. Então só felicidade hoje, né? E bom, galera, por que dessas duas miniaturas? Bom, o GT Scorcher, não sei se alguns de vocês sabem, mas ele estará sim no Hot Wheels Unleashed. Inclusive, o GT Scorcher, pra quem fizer a pré-venda do jogo, terá ele aí de forma... não gratuita, porque você vai poder adquirir, creio eu, mas você já vai receber ele logo de cara aí por ter comprado a versão da pré-venda. Inclusive eu comprei a minha hoje, então o jogo tá garantido, rapaziada. Vamos ter gameplay aí. E o Impavido One foi mais porque eu gosto do carro e também eu creio que ele tem muita chance de estar no jogo. Até porque é um carro bem legal e na verdade ele até já foi modificado uma vez. Eu tenho a versão antiga dele, só que eu não sei onde tá, porque eu brincava. Mas depois eu mostro pra vocês a diferença, tá? Que mudaram nele. Na verdade eu podia até ser editar uma versão, mas enfim. E na verdade eu vou começar pelo Impavido One. Eu esqueci de limpar a bancada, vocês me perdoem, tá um pouco sujo aqui. Então, bom, vamos começar pelo Impavido One. Pra quem não sabe, esse carro é um Trackstar, pelo menos creio eu que seja um Trackstar. Então vamos lá. E na verdade tá estranho ser Impavido 1, porque... na verdade ele só tem ele, então não tem um 2 ou um 3 ainda, né? Então bom, temos aqui Impavido 1. Vamos começar aqui então o review pela frente dele. Então vocês podem ver ali, ele tem os faróis pintados. Tem um símbolozinho bem aqui na frente. Tá, vocês forem ver, deixa eu ver se ele foca. Tem um símbolozinho ali na frente, onde seria a logo do carro, mas não tem logo de carro, né? Temos aqui essas rodas que... eu acho, ficou legal, não sei se é a roda que mais combina, mas ficou legal, tenho que falar a verdade, não ficou ruim não. Dá pra ver todo o interior ali do carro, né? Ali temos o símbolo Hot Wheels, aqui temos a parte de trás, o outro lado e embaixo. Então temos aqui Impavido 1 e ali todos os códigos de produção dele. Bom, se vocês tiverem uma versão antiga desse carrinho, que é de 2015, vocês vão perceber, quer dizer, eu acho que é de 2015... vocês vão perceber que o aerofólio era uma peça separada e hoje em dia ele é juntado no corpo. Na minha opinião, nesse carro não fez tanta diferença, até porque ficou bem legal, na verdade, mas eu preferia que fosse uma peça separada, eu acho que fica mais interessante, né? O carro fica mais completo. E bom, então deixando o Impavido 1 aqui de lado, vamos para o GT Scorcher. Esse que é um carro que eu tava bastante animado, porque ele é bem bonito e, na verdade, se não me engano, tem um outro carro chamado GT Scorcher na própria Hot Wheels, eu não sei dizer pra vocês. E ele tem essa função aqui que eu já vou mostrar pra vocês, tá? Mas então, tirando ele da cartela, coisas que eu queria comentar. Essa é a primeira versão dele, tá? Então é a First Edition desse carro. E é um carro que eu achei simplesmente sensacional pra se colocar no jogo. Eu acho que, na verdade, se jogar com ele vai ser bem maneiro. Eu gostei bastante da traseira, parece muito um carro de rally, né? Então vocês podem ver aqui, deixa eu tirar esse rapaz aqui de trás só pra puxar o foco melhor. Então vocês podem ver, acho que vai ser bem legal de jogar com ele, fazer drift. Acho que vai ser um carro bem show de bola. Vocês podem ver que ele tem essa função aqui, ó. Que ele... peraí. Que ele sobe aqui pra você colocar ele nas pistas, né? Então ele tem aquela angulação um pouco maior. E também desce aqui. Então ele tem essas duas funções. Eu vou deixar do meu abaixado, que eu acho que fica um pouco melhor, fica mais estiloso. E eu diria que ele é uma mistura de carro da NASCAR com um carro de rally, com não sei o quê. Mas essa é uma série da Hot Wheels que eu gosto bastante, que é a série... Racing, se eu não me engano, alguma coisa Racing. É, Hot Wheels Race Team. Então, na verdade, ele é bem legal. E vamos começar logo de uma vez o review dele, desse carro. Então, vocês podem ver, temos aqui a parte... deixa eu puxar o foco mesmo. Temos aqui, então... temos aqui... meu Deus do céu, mas pode puxar, por favor, o foco. Aqui. Então, temos aí a parte da frente, temos aí os faróis. Essa parte ali que levanta, que eu mostrei pra vocês. Ali dentro podemos ver o motor. Então, é o que parece ser um... eu acho que é um 4 cilindros, eu não tenho certeza se é 4 ou 8, comentem aí. Mas provavelmente seja um, ou um V8 ou um 8 em linha, né? Bom, então temos aqui o lado do carro, e agora o foco vai ficar uma beleza. Então temos aqui o lado do carro, temos aí Hot Wheels, o número 4.
ali embaixo os escapamentos, que é provavelmente de onde vai sair o foguinho no jogo. Aqui temos a parte de trás, que na minha opinião é a melhor parte desse carro. Ela ficou bem legal, ficou bem enquadrada, né? E as rodinhas pequenas acho que combinou pra caramba. Na minha opinião, esse carro ficou sensacional. Temos aqui o outro lado. E por fim não. Temos aqui também a parte de cima, vocês podem ver que também tem escapamentos ali em cima. Temos ali o motor e, por fim, a parte de baixo. Então temos aqui GT Scorcher GRX 47 2020. Então ele foi produzido em 2021, né? E bom, na minha opinião, a única coisa que não ficou bom nesse carro foi essas rodas, porque, né, ficou uma roda... Eu não gosto de roda diferente, vocês sabem disso. Mas, enfim. Então, trazendo, como sempre, a minha base giratória, eu achei que eu tinha esquecido, mas tá aqui. Então tá aqui pegando também pra alinhar isso aqui. Vamos ver se ele vai funcionar, se não vai cair. Vai cair pra cá, oh meu Deus. Então, deixa eu ver, agora acho que vai. Tá, agora acho que vai, rapaziada. Então, bom, usando aqui minha base giratória. Então temos aí os dois carros do vídeo de hoje, rapaziada. Então temos GT Scorcher e Impavido 1. Para um efeito de comparação, eu quis trazer aqui outro carro do Hot Wheels Unleashed, tá? Poxa, agora tá caindo pra lá. Qual foi? Qual foi, base? Qual foi? Bom, então para efeito de comparação, eu quis trazer aqui o de... Meu Deus do céu, mas que raiva que eu tenho desse trem. Que raiva que eu tenho desse negócio, rapaziada. É difícil essa vida, né? Deixa eu tentar uma... Pera, nós vai resolver isso aqui. Vamos tentar usar isso aqui mesmo. Não é que funcionou? Tá, então temos aqui dois carros do Hot Wheels Unleashed, inclusive nas cores do jogo, né? Então comentem aí qual que vocês preferem. Eu achei que foi uma combinação que ficou legal aqui. E para um outro efeito de comparação, como sempre, eu não podia deixar de trazer aqui um... Eu vou ficar com o dedo aqui atrás mesmo, rapaziada, que daí resolvemos o nosso problema, né? Bom, então eu trouxe aqui também um Acceleracers pra vocês. Então temos aqui o Riveted. Então um carro que, na minha opinião, com certeza deve estar no jogo. E bom, então temos aí o Riveted pra um efeito de comparação, pra quem quiser ver aí. Mas bom, galera, tirando aqui minha base giratória, até porque hoje ela tá bem, né, tropeçando pros lados. Esse foi o vídeo, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like. Se você não gostou, deixe seu dislike e comente por que você não gostou. O vídeo ficou bem mais longo do que eu esperava, mas acontece. Então, muito obrigado a todos vocês que assistiram o vídeo. Se não for inscrito, se inscreva no canal e deixe seu like, ajuda bastante. Então, muito obrigado. Até a próxima e fiquem bem. Tchau!